Olá, amigos, boa tarde, sejam bem-vindos a mais um live do NIC. Hoje um live para lá de especial, né? Nós vamos falar sobre educação online, quais são as dificuldades, quais são as coisas que as pessoas enfrentam, né? Ficam depressivas, não conseguem ter atenção, não conseguem aprender. Eu estou aqui com uma pessoa que é especialista, ela lida com a área de educação, ela é escritora, mostra o livro. Trouxe até um livro. Trouxe de presente para você. Muito obrigada por me receber. Eu já conheci que era um presente. Olha que gostoso. Adorei o convite. Gratidão imensa. Espero que possamos ajudar as pessoas a entender melhor como fazer com os filhos em casa. É muito importante, gente. Eu tenho certeza que a pandemia veio e deixou todo mundo de cabelo em pé aí, né? Os pais, as mães. O que eu faço com meus filhos em casa agora, né? Porque antigamente pegava o filho, vai para a escola. Professores, se viram aí, a bucha de vocês. Aí o pai pegou o filho, como que eu vou educar o meu filho? Né? Ninguém é professor, ninguém tem a didática para saber o que é certo, o que, que é errado. Então nós estamos aqui para dar algumas dicas, né? A Gisele vai dar dicas, né? Claro que ela é especialista, para você pai, para você mãe, melhorar, né? O seu filho ter um pouco melhor rendimento de aprendizado com as dicas que ela vai dar. Porque tá com dificuldade de aprender? Claro, o ambiente não é o mesmo, a pessoa não se sente encorajada, perde a vontade de estudar, perde o foco, né? Porque tem mãe falando, tem pai trabalhando, tem empregada. Ali, quando o professor fala, tá todo mundo olhando para ele lá, né? É como se fosse o Jesus Cristo na hora da aula. Então, tem a hierarquia, né, de todo mundo ficar quietinho para poder ouvir. E em casa, como que funciona isso? Como que está sendo essa parte de aprendizado? Deixa eu ver se tem alguém online para te dar um oi aqui para a turma. Isa Rodrigues Silva, boa tarde. Edilene, boa tarde, sejam bem-vindos. Núbia Aldridge, boa tarde. Fernanda, persicono, não sei o nome direito, mas boa tarde, seja bem-vindo. Tânia, consignada, não sei se. Boa tarde, ela é o máximo, é uma amiga sua, tá vendo? Oi, meninas. Obrigado, gente. Obrigado pela sua participação. E você pode começar, né, fazer suas perguntinhas aí, aproveitar que nós estamos aqui com ela, com a Gisele Roncada. Roncada é do quê? Italiano? O que é isso? Roncada é italiano. Italiano. Legal, hein? A Gisele, gente, ela é proprietária de uma escola Kumon, lá em Suzano. Então, o pessoal de Suzano aí que está vendo esse vídeo, é uma escola excelente. O boca a boca, acho que já faz a escola estar sempre, né, cheia de alunos, porque a metodologia é maravilhosa e ela é uma excelente empreendedora. Também trabalha na área de eventos e palestras e também é escritora, né? Quem quiser comprar o livro, vamos lá. Eu vou deixar já o contato dela agora aí na tela para vocês, né? Tá aí, ó, a rede social dela, o contato dela, tá bom? Que é o Facebook. Também tá na descrição aí em cima, né? Quem quiser entrar em contato com ela, adquirir livros ou qualquer dica pessoal aqui que vocês precisam, ela vai estar à disposição. Tem mais gente aqui, ó. Gisele, você é muito especial. Fernanda Pericinotto. Oi, Fê, obrigada. Alex Silva. Boa tarde. Pessoas, né, muito especiais, muito obrigada. Obrigado, gente, obrigado. Ó, gente, ó. Esse live ele vai continuar, né? É um live, mas é um vídeo que vai ficar à disposição de vocês para vocês também aprenderem e tirarem suas dúvidas aí, né? Luzia Ranieri, obrigado, seja bem-vindo, boa tarde. Então, para vocês aprenderem, né? Também junto com a Gisele. Nós estamos falando aqui com um dos grandes problemas, um dos maiores problemas das pessoas é a postura. Por quê? Com a postura, falta oxigenação do cérebro. Então, vamos falar um pouquinho disso? Alex Silva, Gisele, uma profissional moderna, olha aí, e completa. Vou ficar lendo coisas da Gisele até o final da tarde aqui, senão não vai nem falar. Então, vamos lá, gente, vamos falar um pouquinho e depois volto para dar os dois, tá? Obrigado pela presença de todos vocês. Super competente, tá vendo? Fernanda. Obrigado, Fernanda. Então, vamos falar um pouquinho, então, de postura na educação, né? Vamos colocar aqui, vamos... Olá, Gi, fala sobre essa postura aí. Então, pessoal, o que acontece muito em casa, né?
a criança está em casa, ela não compreende e muitas vezes não tem essa compreensão mais ampla. Por que que ela não pode estudar deitada? Quando nós estamos deitados, o lado cerebral que é ativado é o lado direito. O lado direito é o lado criativo. Então, quando queremos ter uma ideia criativa... Eu vou também colocar aí a parte do cérebro para vocês verem. Sim, é importantíssimo. Então, o cérebro tem dois hemisférios. Quando a postura da criança está deitada, isso qualquer pessoa, ela ativa o lado direito do cérebro. E o lado direito do cérebro não é o lado focado, é o lado criativo, é o lado sensitivo. A sensibilidade fica maior, mas não a concentração. Então, essa postura que está sendo mostrada não é a ideal para a criança estudar. E nós notamos que as crianças estudam muito assim, né? Pensam que estão estudando assim. O ideal é sentar com postura. Por que o sentar com postura? Oxigena melhor o cérebro, trabalha o lado esquerdo do cérebro, que é o lado da concentração, da razão. Possibilita maior concentração. Aí a postura, gente, para vocês. O corpo não dói. Então, a altura ideal da cadeira para a criança é importante observar. Hoje a criança passa muitas horas sentada e nem sempre numa cadeira adequada. A maioria das escolas tem as cadeiras adequadas, mas em casa nós não temos. Então, observar essa postura, que fique com a coluna ereta, que fique com os dois pés no chão ou em cima de uma bancada. Pegar uma caixa de sapato, colocar embaixo dos pés da criança, é importante, porque dispersa. E a criança já é dispersiva por natureza. Se ela ficar com os pés soltos assim, então é perigoso dispersar? A tendência a dispersar é maior e a dor nas pernas também, porque o corpo da criança vai doendo. Então, conforme vai passando o tempo, vai doendo, ela não percebe e ela vai dispersando cada vez mais. Numa aula de 5 horas, como hoje as crianças têm que ficar, na frente casa, do computador, é muito difícil, tanto para as crianças quanto para os pais. Então, pensando nisso, foi que eu resolvi dar essas dicas. E aí, conciliou com o convite do Nick, e Deus faz as coisas sempre muito certas, né? Então, eu espero poder ajudar. Somos pais. Ai, estou em casa com meu filho, o que fazer? Dormir, a maioria dos pais me relatam que está sendo um problema. A criança dorme muito tarde, fica até muito tarde em computador, em internet, em celular. Então, vamos começar pela noite anterior ao estudo. Uma alimentação adequada, num horário adequado, menos ingestão de açúcar à noite. A criança vai dormir um pouco melhor. Eu tenho me tratado com óleos essenciais, as pessoas que me conhecem sabem. Então, acabei descobrindo nessa caminhada o óleo de lavanda nos pés da criança quando ela vai deitar. Tomou o banhinho, põe uma gotinha no pezinho, faz massagem. Isso faz com que ela durma melhor. Esse é o óleo essencial para vocês, tá, gente? O óleo de lavanda. Aonde que compra, Gisele? Olha, eu uso os óleos da Doterra. Tá? São óleos que são certificados com grau de pureza. E são os óleos que têm mais certificada mesmo a sua potência. Então, eu confio mais neles. Então, tá. O lavanda é feito para deixar a criança dormir. Para acalmar qualquer pessoa. Ah, pode ser, né? O óleo mas a criança, especificamente, tem feito maravilhas. Né? E passar na sola dos pés uma gotinha em cada pé. Se a criança for muito pequena, dilui em óleo de coco e passa nos pés da criança. Vai dormir melhor, comeu menos açúcar, jantou num horário adequado, vai dormir. Porque criança precisa de limite. Isso vai facilitar para os pais também. Porque todo mundo dentro de casa, sem horário, sem rotina, acaba num caos. Essa tendência da quarentena permanecer, ela é muito grande. Suzano mesmo é uma cidade que as aulas presenciais não voltarão nas escolas estaduais, municipais e particulares. Só voltaram os cursos livres. Porque nos cursos livres tem menos crianças e ficam menos tempo dentro das escolas. Olha aí, gente, que interessante. Né? Então, as escolas normais não voltarão. A tendência de voltar ou não ano que vem é uma incógnita. Então, vamos dar dicas para os pais
para melhorar esse ambiente, porque as crianças estão estressadas, as crianças perderam o contato com os Deixa eu fazer amigos. uma pergunta curiosa. O pessoal está tudo estudando online. Sim. E as provas? Olha, Como que vão ser? as provas podem ser. Algumas escolas estão mandando as provas, os pais imprimem, a criança faz sob supervisão do pai. Sem poder olhar. Sim, faz ali diante da câmera e o pai acompanhando. Inclusive, tem escolas que eu conheço que estão Para poder deixando para o validar, pai, né? sim, deixando a seguinte orientação para o pai: esteja em casa na hora da prova, caso caia a internet, caso acabe a luz, você interrompe o estudo da criança, que com o pai perto, os professores confiam que a criança não vai colar nem nada, não vai pesquisar em lugar nenhum, e aí, quando voltar, volta a fazer a prova. Está tudo muito difícil? Todo mundo Nossa está Senhora. aprendendo com isso? Sim, os professores têm se desdobrado. As pessoas estão trabalhando muito mais agora Muito mais. do Eu que falo por antigamente, mim e né? pela minha equipe. Nós É, estamos porque tem que trabalhando três trabalhar vezes mais. durante a hora do trabalho e fora do Sim, trabalho para fora da poder hora do trabalho para ter o poder dar conteúdo, conta. né? Não está fácil, viu, Então, gente? Os digamos professores que merecem, essa. ó, aplausos, Todos os viu? aplausos, porque tem se desdobrado. E Tem um monte de aí. amigo que é professor que está estando em estafa já. Também entra nisso, os professores estão estressados, estão até com problemas emocionais. Porque, por um lado, a escola precisa ter resultado. Por outro, a criança precisa aprender. E quem faz esse link? É o professor. E é o pai. Então, A cobrança para todo lado, né? O professor é que é uma achatado. cadeia, que está ali, né? Cada elo dessa cadeia está com problema. A Interessante. tendência dessa quarentena é permanecer, então toda dica que for para melhorar para os pais é fundamental. Então, o que Então, eu tenho a dizer para vamos vocês? recapitular. Primeira dica é postura, viu, gente? Sim, a postura na Postura. hora dos estudos, Sentar fundamental. direitinho. Sentar E reto. algumas pausas não podem ser colocado, tem que ser 5 horas sem Não, parar. não. Na verdade, eu tenho notado que o estudo tradicional, ele tem acontecido como acontece na escola. Então, tem a hora de entrada, uma aula subsequente à outra, o intervalo, Ah, e tem um depois as intervalo. aulas continuam. Tá. Mas o que que pode melhorar? Meu filho vai ter aula. Então, se nós dermos um alimento muito pesado para ele, pouco tempo antes da aula, o sangue vai se concentrar no aparelho digestório e vai perder o foco. Né? A criança vai ter sono, nós temos sono depois do almoço, por exemplo. Então, uma alimentação mais leve logo antes do estudo. Depois que estudou, aí sim faz um lanche mais reforçado, aí dá uma comida um pouco mais substancial para a criança. Hidratação. Hidratação é fundamental. Então, oferecer líquido para a criança. E muitas vezes o pai está em casa, em Nosso home corpo é líquido, office. viu, gente? Precisa tomar bastante líquido. Sim. 80% do nosso corpo, 75% é líquido. Da criança, acho que é quase 90%, né? Que é líquido. É 70% É, mesmo, né? 70. Só que o que que acontece? A criança não lembra de tomar água. E tomar água é fundamental. E aí ela começa a perder o foco também por causa de falta Perde o foco. de água. Perde o foco. Mas, Por gente, quê? água, hein? Coisa Desidrata, simples. né? Então, são coisas que podem melhorar o foco dessa criança em casa. Dormiu bem, acordou, fez uma alimentação leve, vai estudar. Na hora do estudo, a criança está em casa, mas procurar uma cadeira adequada, melhor para a altura dela, colocar um apoio embaixo dos pés, fazer com que ela fique com a coluna. Você pode voltar àquela imagem da coluna ereta? Sim, vamos lá. Por quê? Porque o sangue vai circular completamente no corpo. E vai circular de uma maneira adequada. Parece que não faz diferença, mas eu falo para vocês, eu tenho a unidade do Kumon há quase 17 anos, e a diferença da postura na hora do estudo é muito grande. A criança que não tem postura, ela não tem concentração. Ela não desenvolve plenamente a concentração. É importante sentar direitinho. E o pai e a mãe procurar manter um ambiente adequado. Procurar um cantinho mesmo para a criança ter aquele momento da escola. Os pais procurarem ver com os professores todo o material que vai ser usado para aquele dia de aula.
Eu converso com muita gente, tenho muitas amigas que têm filhos pequenos, e o que que elas me dizem? Ah, a professora pediu na hora da aula para pegar o desenho tal, na pasta tal, e ali já desfocou meu filho. Sim, ali já desfocou o filho. Então, professora, o que que vai ter? Vai ter aula de artes? Deixa o material do lado. Vai ter aula de geografia? Deixa o material do lado. Porque ali já está na mão. Qualquer movimentação extra, a criança vai dispersar. E para voltar o foco é mais difícil, né? E os pais terem a tranquilidade do quê? De que o momento é diferente para todos. Todos estamos nos habituando a isso. É, muito provavelmente tenhamos que viver com isso muito tempo ainda. E o que era para ser implantado em 10 anos, porque já vinha uma vertente do EAD, né? Faculdade EAD, você lembra que foi assim, veio caminhando, muita gente até com preconceito. Eu falo para vocês, o EAD exige muito mais do aluno do que o presencial. Eu falo porque eu fiz pedagogia EAD por não ter tempo de ir para a faculdade todos os dias, eu já tinha escola. Era mais puxado. Muito mais. O ensino, se você quer consistência, você tem que buscar a informação. Você tem que ser autodidata, você tem que ser disciplinado, você tem que ser organizado. Então, ajudar as crianças nesse caminho de disciplina, concentração e autodidatismo é tudo. E para as crianças terem um interesse, como que faz? Que eu acho que é a maior dificuldade, né? Porque então, a escola, a magia da escola são os amiguinhos, né? Sim, é a convivência, é aquele namorinho. É, namorinho já há controvérsias, mas acontece, você lógico, tem razão, sim, acontece. Na criança existe todo um sonho, né, na cabeça dela. A criança, o que eu noto, né? É muita criança e adolescente estressado e depressivo. Muito. É, porque sentiu a falta do calor das eles pessoas, não né? têm, exatamente, eles estão muitas vezes em casa, longe dos avós, porque foram os não primeiros pode, a né? serem resguardados de uma possível contaminação, e longe dos amigos. Eles não têm mais aquele momento com o amigo de poder conversar, trocar uma ideia. A criança pequena, aquele abraço no amiguinho, na amiguinha, de dar a mãozinha e brincar no parque. Isso faz a diferença também. Então, uma dica bacana, foi bom você tocar nesse assunto. O que eu sugiro para os pais? Um momento com o filho, que não seja esse momento da rotina de casa. Embora estejam em casa, o que eu sugiro? Um momento pai e filho para brincar. Porque a qualidade do teu tempo com teu filho não tem a ver com a quantidade. Hoje vocês têm 24 horas por dia com o filho e muitas vezes não estão conseguindo qualidade. E isso não é porque vocês são errados. Isso é porque nós somos humanos, né? Então, dicas para que possa melhorar. Muitas vezes eu pergunto para o pai. Às vezes alguns pais me perguntam, Gi, o que eu posso fazer? Meu filho não quer estudar, tal... Qual é o tempo que você tem com o seu filho, um tempo de qualidade? Que não seja aquele momento que você está cobrando dele a lição. Os pais dos meus alunos sabem que eu tenho essa conversa com eles. Qual é o momento que você tem com o seu filho que você não está cobrando a lição, não está cobrando a cama arrumada, o dente escovado, o banho tomado, né? Então, a criança precisa sentir que ela tem. Pode ser 15 minutos, pode ser 20 minutos. Mas esse momento do dia, para que ela entenda que aquele momento é pai e filho, né? Para vocês também. Isso é qualidade. Quando nós temos um momento de qualidade com os filhos se sentem mais estimulados a estudar. Por quê? Porque a criança até 11 anos, a maior vontade da criança é agradar o pai e a mãe. Ou as pessoas, no caso, os parentes que cuidam deles, né? Ou os responsáveis por eles. A maior vontade da criança. Se ela sente que durante o estudo ela está decepcionando, ela vai fugir disso. Ela não vai querer estudar. Porque ela não está sendo motivada, ela está sendo cobrada. O elogio. Quando foi que você elogiou seu filho? Nossa, filho, que letra bonita. Não tem problema que a letra não esteja. Gente, o alfabeto tem quantas letras?
Não faz mal que não estejam todas perfeitas. Se tem uma melhorzinha, vamos elogiar essa uma. Nossa, filha, você fez um A bonito. Isso muda, porque eu faço isso com os meus alunos, né? Isso modifica o ambiente daquela criança. Então, o elogiar, o passar um tempo de qualidade com o seu filho, em que ele possa ser só filho, que ele não tenha que ser o filho estudioso, o filho perfeito, o filho organizado, que possa ser só filho. É difícil? Muito, muito difícil. Os pais estão vivendo um momento de extrema opressão, porque o chefe cobra trabalho home office e ele quer resultado. Tem que cuidar da casa, a mulher que está trabalhando home office, ela tem que cuidar do filho, da casa, do marido, do trabalho, né? Então tá pesado? Tá. Fora o medo da pandemia, né? Fora a insegurança, que nós vamos ao mercado e não temos mais a tranquilidade de ir no mercado, né? Tá tudo muito complicado, mas pode melhorar. Vamos Olha aprender, que bacana, né? vamos aprender a melhorar. Então passa pela alimentação leve antes do estudo, a postura correta, viu que a cadeira está ruim, coloca uma almofadinha para a criança, né? Coloca uma caixinha de sapato embaixo dos pés dela para que não fique com as pernas balançando, porque as pernas balançando incham os pés, dificulta a circulação para a criança e o corpinho dela dói também. A criança que estuda quase deitada em cima da lição é uma criança que não está focada. Então, muitas vezes, lá no Kumon, onde eu trabalho mesmo, nós observamos se o aluno está focado ou cansado daquela lição ou com alguma dúvida, às vezes, pelo jeito dele olhar, pelo jeito dele respirar, né? Por quê? Porque nós temos esse treinamento. Então, os pais podem observar, a criança começou a ficar deitada, vai lá, arruma a criança. Olha, você fica tão melhor assim, vamos ficar retinho. Explicar para ele. Eu explico para a criança de 4, 5 anos. Senta direitinho. A tia vai te explicar por que precisa sentar direitinho. Porque vai ar para todo o teu corpinho. E eles começam a gravar isso. É muito importante. Isso vai facilitar muito para vocês o foco da criança. Uma dica que eu posso dar para vocês, que melhora muito, né? Eu vejo muitos pais me perguntando, pedindo, ler em voz alta, Nick. É ler em voz alta. Se a criança ler uma frase em voz alta, ela já vai estar melhorando a dicção, melhorando a fluência na leitura. Então o cérebro entende aquilo com mais força. Melhorando, né? A interpretação de texto, né? Então, ah, meu filho não entende. Pede para ler em voz alta, lê com ele. Quer trabalhar o foco? Olha que bacana. Fala para ele, olha, Joãozinho, a mamãe vai ler com você. A mamãe lê uma frase e você lê a outra. Por quê? O Joãozinho vai ter que estar ligado no que você está lendo para ele poder continuar. Ali você está treinando o foco dele, treinando a concentração, né? Então, uma coisa bem bacana que eu tenho aprendido também é para a concentração o óleo de alecrim. Vamos lá, vou mostrar um pouquinho. Mostra o óleo de alecrim. Ah, muito bem. E é um óleo, gente, que transforma. Meu filho, de 17 anos, ele tem estudado muito melhor com esse óleo de alecrim. O nome está em inglês, mas é alecrim, sim, gente. Sim, é alecrim. Tá rosemary, mas é alecrim. Então, umas gotinhas no difusor faz a diferença. Esse aumenta a concentração, alecrim. Aumenta a concentração, inclusive, nossa, 5 minutos desse óleo, você aspirando ele no ambiente, você aumenta em 75% naquele momento a sua interpretação, a sua assimilação do conteúdo que você está vendo. Eu sei que se você borrifar alecrim na aura da gente, limpa a nossa aura. Ah, é? Olha, mais uma coisa que eu estou aprendendo. Que bacana. Vários amigos terapeutas, né? Então a gente aprende um pouquinho. Muito bacana. Pega o alecrim, né? Faz lá com a água, não sei como que eles fazem. Eu não sei como faz, tá? Mas sei que faz o alecrim para borrifar. Sim. Então borrifa o alecrim, que é a própria planta, é como se a sua aura fosse lavada, assim, ó. Então, as plantas, elas têm uma potência, elas são medidas em hertz. E o que que acontece? A potência de uma pessoa doente, né? A vibração de uma pessoa doente, ela cai. E os óleos essenciais aumentam essa vibração. Por isso eles promovem cura. E por isso é importante procurar um óleo puro, né? Então tem tudo a ver. Eu acho que hoje, nós estando dentro de casa, muito mais do que fora, né?
Hoje o mundo Luzia, fica... A minha amiga, ela é terapeuta aromática, ela conhece. Que bacana! Luzia? A Luzia. Oi, Luzia, um não beijo. Não sei se ela está ali comigo, mas ela deve estar com ela. Provavelmente ela deve estar vendo, né? Que porque bacana! Tem os óleos essenciais que a gente falou, ela deve estar olhando. Ela é especialista, ela estuda, trabalha, ela faz massagem. Fantástico. Com óleo essencial já para trabalhar o que a pessoa precisa. Sim, sim. Minha filha está fazendo fisioterapia na faculdade e está estudando os óleos essenciais para poder aprimorar o trabalho dela mais tarde. É fantástico, gente. Então, realmente faz a diferença, tá, gente? Eu tô falando para vocês porque eu testei. Ele pode ser inalado. Se eu não tivesse usado. Pode ser não... colocado na pele. E tem alguns que até pode até degustar, né? Tem. Só que tem que tomar cuidado porque a criança, ela é muito sensível. Tanto a pele, quanto o paladar. A potência dos olhos é bem forte. Então, precisa realmente buscar orientação. Esses óleos especificamente são muito fortes, porque eles são realmente puros, tá? Então, por todos aqui, só pra gente falar de uma vez dos óleos. É, tá? Na verdade, esses, eles são voltados para o ensino. É a lavanda para que a criança durma melhor, pode colocar na solinha do pé e colocar no difusor à noite para ela. É o alecrim para concentração. E olha que bacana os pais de crianças que apresentam TDAH. O vetiver, ele é um óleo extremamente recomendado para quem tem TDAH. E nós sabemos o quanto uma criança ou um adolescente com TDAH tem dificuldade de concentração, né? Então, assim, fora as dicas práticas do dia a dia, os óleos vêm para ajudar também nessa nova caminhada, né? Nova para mim, porque eu descobri os óleos por causa do meu problema na coluna e tô há muitos dias sem remédio. Eu tomava remédio duas vezes por dia, remédio muito forte. Para dor? Para dor, porque a minha dor era constante, quem convive mais comigo sabe. Então, os óleos têm me ajudado nisso, especificamente para a coluna, são outros óleos, mas esses para as crianças, para o jovem, até para aqueles que querem fazer concurso, tá? Essas dicas valem para quem quer fazer concurso também, que tem que estar focado no estudo. Não é fácil. Um adulto extremamente focado no assunto de interesse dele, Nick, ele tem de 8 a 15 minutos de concentração absoluta. Você imagina uma criança que não está interessada naquilo que está sendo passado. É, então, a criança é verdadeira, né? Você não consegue fazer ela virar um artista. Não, ela, ou ela gosta ou não gosta, ou ela quer ou ela não quer. Sim, ela é muito então, espontânea. E jeito. A criança, eu tenho notado assim, ela nota, em casa, ela se sente em casa, ela está no ambiente da casa dela. Ela não consegue virar a chave sozinha, aquela chave mental de, não, agora eu estou estudando, agora é minha escola. Esse pedacinho que eu estou sentadinho, este computador, ou este tablet, ou esse celular, isso daqui é a minha aula. Ele não consegue ter isso. Mas os pais podem ajudar, com essas... De repente pega umas cartolinas, põe os desenhos, com essas estratégias. Fazer um cantinho. Faz um cantinho, eu né? conheço pais que fizeram um cantinho de estudo muito, muito... Aconchegante. Não é aconchegante, porque o aconchegante demais... Didático. Muito didático. Aí. Muito lúdico. É um ambiente lúdico para a criança entender que ali ela está estudando. E ela se sente que ali é o cantinho do estudo dela. Uma coisa importante, olha, né? Que dica bacana. A importância dos rituais na vida da gente. A criança, ela começa a entender o ritual do estudo quando ela está na escola. Nós acordamos a criança, damos banho, café da manhã, veste, vai para a escola. Ela entende, nesse meio tempo, que ali começou o momento do estudo. Em casa, qual é a rotina que vocês estão proporcionando para que a criança entenda? Ai, Joãozinho, para de brincar agora, porque agora tem aula. Isso é muito difícil. É a mesma coisa de dizer para nós, olha, para de não sei quem gosta de assistir novela, para de assistir novela porque agora tem aula. Para de fazer esse doce que você gosta de cozinhar porque agora tem aula. É a mesma coisa, para eles é muito difícil. E para eles, eu até ouso dizer que está muito mais difícil, Nick, porque a criança não externa. Ela não sabe colocar em palavras o que nós colocamos. A criança, ela se expressa com a raiva e não tem nada de errado no fato da criança expressar a raiva. A criança se expressa com o choro, com a tristeza. É porque é o sentimento, né? Que é o sentimento. A flor da pele. Eu tenho uma amiga que estava comentando de uma sobrinha que entrou no quarto chorando
dizendo que estava com saudade, saudade das amigas, de 5, 6 aninhos. Saudade das amiguinhas, saudade da vida dela. Só que nem todo mundo se expressa assim. Então, observar. Sim, observar. Às vezes a criança começa a se machucar ou machucar o irmãozinho. Ou começa a destruir as coisas dentro de casa. Então, é hora de chamar. Vem cá, vamos conversar. Vem cá. E ter esses minutinhos por dia vai possibilitar vocês terem essa abertura com eles, né? Olha que bacana, sentar um pouquinho com o filho e falar, vem cá, filho, vamos comer esse biscoitinho aqui, vamos conversar, senta na rede um pouquinho, senta no tapete no chão. Aquele momento a criança sente a abertura para colocar. Aí ela fala, né? É o divanzinho da criança. É o divanzinho da criança. No você início... Tem alguma pergunta, Bela? Pode vamos abrir. Ver. Vamos ver se tem alguma pergunta. Gente... A mulher é uma metralhadora, você tem muito conhecimento, se deixar aqui, ó, blá, blá, blá. Mas eu quero que vocês participem também, né? Podem quero ver, perguntar. Quero ver se tem pergunta aí. Vamos lá. O Alex Silva falou assim, pense em uma guerreira, pense em uma pessoa extremamente competente. Gisele Tavares de Borba Roncada. Ai, gratidão. Obrigado. Gente, assim vocês me matam de emoção. Aí a Tânia... Consignados, falou assim, verdade, um exemplo de compromisso em tudo que faz. Ela é comprometida mesmo, viu gente? Por isso que eu trouxe ela para a gente aprender junto aqui. Parabéns, Tatiane, paraíso, parabéns, Gisele, você é muito competente. A Tati é uma testemunha disso, a Tati foi minha tutora na faculdade. Boa, ela sabe Deus. A dificuldade que é até o adulto manter a concentração num curso online. É, maravilha. Obrigado de vocês estarem muito participando, obrigada, gente. É muito, muito mais agradável obrigada. Estar com vocês, fica melhor a nossa live. É, Alex Silva, como educar também é compartilhar conhecimento. Isso é uma verdade. Sim. Luciane Toledo, boa tarde, seja bem-vinda. Elza Silva, pode tomar o chá do alecrim? É um antidepressivo. Ela falou, tomar chá olha do alecrim. Olha que bacana, é verdade. Teve um dia desses que eu estava muito estressada e uma querida, uma vizinha minha, Ju, se tiver aí, um beijo para você, Maria Juliana. Ela me levou um chá de alecrim. Gente, que delícia. Que delícia aquele chá. E me fez muito bem. Né? Então, proporcionar isso para a criança também, um chazinho. Procurar maneirar no açúcar, porque a energia aumenta. Então, nas últimas horas do dia, procurar não dar muito açúcar para a criança mesmo. Né? Muito bom, vou voltar aqui para as perguntas, pelo menos para os relatos, né? Sim. Podem perguntar, gente, participem pode com a gente aí, pode perguntar, aproveitem. Quanta informação boa, o Alex Silva. Pais, aproveitem, somos hoje grudados na informação, mas não aproveitamos. Sim. Isso é uma verdade, aproveitem, viu, gente? São dicas de vivência, porque ela convive com as pessoas, sim, ela vive o ensino, né? Ela vive a escola, e ela vê as dificuldades que os pais falam com ela. Então... Com essas dicas, vocês vão ter um aproveitamento muito melhor e não vão perder o ano, né? Imagine perder o ano. Pelo amor de Deus, né? Um ano perdido é um ano jogado fora. Então, se conseguirmos aprender a sobreviver, né, a isso tudo aí, vai ser um grande aprendizado, né? Porque eu acho que o futuro a escola vai ser mesclada, vai ser meio online, sim, e meio ao vivo. Por quê? Porque tem muito conteúdo na internet. Se souber usar, com certeza você tem uma evolução muito mais rápida. Na verdade, o que acontece, Nick? A tendência do online, ela já vinha caminhando, né? Começou com os cursos universitários, aí foi indo, migrando para cursos profissionalizantes, que também aconteciam muito online, e acontecem hoje cursos maravilhosos. E o que, de repente, a gente acordou num dia, no outro dia, imaginem o susto dos professores. Só existia online, né? Gente, vamos pensar agora do outro lado. Imaginem os professores. De repente, todo mundo teve que migrar também. Só que eles têm um desafio maior. E eles precisam prender a atenção, conquistar a atenção dessas crianças, desses adolescentes, porque não é só criança que não tem foco, não. E eles precisam passar o conteúdo. Como faz? Para mim, eu confesso assim, nós estamos trabalhando triplicado, a minha equipe é maravilhosa, tem se desdobrado, mas o Kumon já era um estudo no ar. O Kumon já tinha
muito do individual, sempre foi individualizado, mas ele já tinha essa rotina de estudo no lar. Então, o aluno vai 2 vezes na unidade, 5 dias em casa, ele estuda todos os dias. A escola não. Então, a escola, de repente, teve que... Hoje, a escola é no lar. E ela é online. E o professor precisa se sentir acolhido, gente. Eu falo para vocês porque não está fácil para eles. Eu tenho inúmeros amigos, professores, conhecidos, que estão deprimindo também. Então, os pais deprimem porque estão presos dentro de casa, muitas vezes com dificuldades financeiras, fecharam empresa, perderam o emprego, né, Nick? A renda caiu. A incerteza do amanhã veio com uma força muito grande. O professor não tem mais onde trabalhar. Vou trabalhar como? Vou trabalhar no computador, porque foi o que as escolas possibilitaram. Né? É, teve que se moldar esse E algumas formato, prefeituras né? muito bem estão fazendo isso também, estão conseguindo migrar, e isso é muito bacana. E aí o que, que acontece? Só que o professor precisa prender a atenção daquele aluno. Aí o próximo que vem também. Então, se os pais puderem ajudar nisso, vai ser bom para todos. Muito bom para todos. Graças a Deus foram criadas muitas ferramentas, né? O Google Meet, o Zoom. Muitas. Então a gente hoje convive com um monte de gente falando ao mesmo tempo, né? Isso olha, é as ferramentas são fantásticas. O Kumon tem mais de 60 anos de criação no mundo. E ele sempre foi lápis e papel. Ah, e escrever é fundamental, tá, quanto, gente? 60 anos? Mais de 60 anos. Caramba, a escrita manual para o aluno é fundamental. Trabalha o cérebro de uma forma muito mais intensa. Quer dizer, melhor que digitar. Muito melhor. A escrita é fundamental. E o Kumon, mais de 60 anos no mundo, sendo papel e lápis, hoje o Kumon, em tempo recorde, desenvolveu, em parceria com a Microsoft, uma plataforma para que nós trabalhemos com os alunos. Então, estamos... É pioneira, então. Caramba! Na verdade, ela não é pioneira, porque o Kumon é o único no mundo, mas já existiam outros métodos que trabalhavam com plataforma. O Anglo trabalha com plataforma, tem alguns outros métodos que já trabalhavam. Para crianças? Um pouco de exercício online. Só que o que, que acontece? O Kumon nunca teve isso. E, de repente, um pessoal fantástico, quero aqui também parabenizar vocês, porque vocês desenvolveram e está funcionando magnificamente bem. Por que que está funcionando? Porque o pai, conforme ele está participando melhor, ele está vendo melhor o que é o método também. Então, e foi para a plataforma. Então, eu queria dizer para vocês assim, não vai acabar... digamos que descubra a vacina, não vai acabar a aula online. Não vai acabar o curso online. Não vai acabar o online que os métodos já colocaram. Então, é necessário cada vez mais desenvolver o que no aluno? O que, que nós queremos? Disciplina, concentração, o hábito de estudos, porque quando ele se habitua a fazer aquele ritualzinho para começar a estudar, então ele foi. Um exemplo que eu te dou é o seguinte, Nick. O aluno foi, se alimentou direitinho, vai começar a aulinha dele. Passa, já pega a garrafinha de água, deixa do lado, passa, pega lápis, borracha, todo o material, já se organiza. Esse ritual é fundamental, porque isso vai fazer com que ele acostume o cérebro que aquele momento é de foco, aquele momento é de estudo. Liga o difusorzinho do lado, coloca o alecrim para o teu filho, você vai ver a mudança. Uma melhora drástica. E ele vai ser um adulto, porque imagine os adultos do futuro. Aquele adulto que estudou EAD, eu falo para você pela minha turma, pelas pessoas que eu conheço que estudaram já EAD na faculdade. Veja bem, são adultos muito mais antenados. São adultos muito mais rápidos, porque eles têm mais foco. Se virar, né? E o mercado de trabalho vai querer isso depois. Né? Então é fundamental, são competências que vocês criam, desenvolvem nos seus filhos para a vida. Bom, vamos ver se tem pergunta? Vamos ver se tem pergunta. Vamos lá. Agora você aumentou, agora então melhora para mim que eu consigo ler um pouquinho. A Gisele consegue ler. Gente, a miopia é uma, às vezes é uma bênção, mas às vezes é muito difícil. Fernanda Perici. Notou, agora eu consegui falar o nome, é italiano. A Fernanda, ela é professora de faculdade.
É uma pessoa fantástica, que eu amo muito, inteligentíssima. Inteligentíssima. Muito obrigada por achar que as informações são boas. Obrigado, Fer. Gente. O nosso muito intuito obrigada. É poder ajudar vocês de coração. Edeli Bolognani, boa tarde, seja bem-vinda. David Caetano, meu grande amigo, um abraço. Abraço, David. Grande ah, músico. Que bacana. Obrigado. Vamos agendar seu live, sim, será um prazer. Luciana Toledo, aqui onde eu moro não tem aulas online. Eles enviam as atividades da semana por e-mail, depois enviamos para a correção. Meu filho está no sexto ano e está com muita dificuldade na matemática. Sem explicação fica impossível aprender. Tentei explicar para ele, mas não consegue. Como é o nome dela? É, o nome dela é Luciana Toledo. Deixa eu terminar de ler aqui, Bela. Tentei explicar, ele não consegue. Não consegui entender, ele teve crises horríveis de ansiedade. Ele só chora e eu também. Agora, para a saúde mental dele, decidi que ele vai perder o ano. O ano que vem ele recupera com a presença dos professores. É triste ouvir isso, Luciane, né? É, Luciane. Luciane, eu não sei a região que você mora, mas tem o meu telefone. Entre em contato comigo por WhatsApp, que eu vou procurar conversar com você, entender o que está se passando e passar umas dicas para o teu filho. É, porque é assim... E se essa situação perdurar? Esse ano, realmente, muitos pais falaram assim, não, deixa, vamos entregar para Deus, né? Mas e se isso perdurar? Você já imaginou? Então, se você me permitir, vai ser uma honra poder te ajudar. Entre em contato comigo e eu vou te dar algumas dicas de como você pode ajudá-lo, tá bom? Eu não sei aonde você reside, mas vamos tentar, quem sabe. O professor Toro Kumon tem uma frase muito, muito... que foi o que me fez entrar para o Kumon, que é assim, o assim está bom não existe, sempre é possível melhorar. Se eu puder melhorar um pouquinho para o teu filho, eu vou ficar muito feliz. Tá aí o contato dela na tela, tá, querida? Luciana Toledo. Tá o contato dela, pode pegar. Pode me procurar, manda por o favor. WhatsApp para ela, ela vai... Pode mandar, vai ser uma honra te atender. Vamos lá. David Catanzaro, estou ajeitando um material novo para apresentar a primeira aí com você. Tá bom, ah, David, que espero bacana. Você. Obrigado. O Alex Silva, Gisele, como controlar o uso dos celulares, mídias sociais e gerar nos filhos o entendimento da importância do saber, equilibrar o uso dessa ferramenta? Olha que pergunta bacana, Alex. Gratidão. Olha, existe uma receita única? Não. Existe dica. Então, o que, que eu penso? O quanto os pais também se colocam limites para o uso dessas ferramentas? O quanto o pai não está na mesa comendo com o celular, falando ao mesmo tempo, até por necessidade às vezes, isso é fato. Mas que tal começar pelos adultos da casa, pelos adolescentes? Olha, falar com o adolescente, olha, me ajuda aí, você tem um irmão mais novo... vamos colocar um limite? Eu conheço uma família que a avó conseguiu isso. Como? O adolescente, já quase adulto, não leva o celular para o quarto quando vai dormir. Ela tem dois adolescentes, fica na sala. Olha que bacana. É fácil? Não, mas é possível. Por quê? Limite é importante. Limite é fundamental, né? Tem um pai, uma vez que eu vi, que trocava a senha da internet todos os dias. A Luciana falou que é da Rio Grande do Sul, não? Olha, Lu, que legal, eu tenho grandes amigos aí, eu amo o teu estado. Entre em contato comigo, por favor. Eu quero muito te ajudar e eu tenho ferramentas que podem te ajudar. Eu tenho dicas, para quem não sabe, eu sou neuropsicopedagoga. Então, eu tenho dicas que eu posso te dar para trabalhar com teu filho, inclusive porque talvez essa crise de ansiedade, só tirar o conteúdo escolar não resolva. Talvez não vá resolver, porque intimamente, inconscientemente, ele sabe. Até conscientemente, ele sabe que os amigos estão estudando. Entende? Não vai dar para tirar o teu filho da realidade. Então, me liga. Fala comigo no WhatsApp. Manda uma mensagem no WhatsApp. Manda, nós vamos nos comunicar, vamos conversar, porque pode ajudá-lo. Tá bom? Isso aí.
Mais uma vez, só para fechar aí, então, quem quiser, além da Luciana, né? Sim. Quem mais quiser também entrar em contato com ela, pode pegar o WhatsApp. Oi, aí. Lucas Servo, te amo. Lucas Servo, muito boa apresentação da Gisele, parabéns, obrigado pela sua querido, presença. Querido, muito obrigada por assistir, espero que você siga as dicas também. Então está aí o contato da Gisele na tela, gente, você sabe que nós já estamos com 50 minutos de apresentação. Ai, tem você tempo, sabia? Né? Não, ai, não. Eu falo pouco, né? Quem me conhece sabe que eu falo pouco. Ela queria falar meia hora, só vou fazer só meia hora. E eu morrendo de medo, gente. Deixa fazendo. Fica tranquila, Gisele, que eu seguro a onda. Então, gente, olha, é muito bacana ter vocês junto com a gente, porque aí a gente sente o calor também da presença, sim, né? Fica mais agradável. Temos várias dicas aí. Se você gostou, compartilhe esse link, né? Esse vídeo para as pessoas também que precisam ver. O telefone da Gisele vai estar à disposição para quem quiser. E vem, daqui a um mês, vem um e-book com essas dicas, tá? Ela vai mandar para quem quiser. Sim. Quem quiser receber esse e-book, já vai adicionando as redes sociais dela, Facebook, o WhatsApp, para você receber, sim, esse e-book, né? Oh. Vai ter, não é isso? Daqui a um mês, mais ou menos? Daqui uns 40 dias? Uns 40, 50 dias está saindo um material bem bacana para vocês. E o Nick é assim, super parceiro, uma pessoa maravilhosa. Dicas fantásticas no canal dele. Continuem seguindo. Obrigado. Deixa eu só terminar rapidinho de explicar para o Alex a respeito da criança desfocada do celular. Uma alternativa é propor outra atividade. A criança, dependendo da idade, ela gosta muito de ser do contra. Se você falar, Joãozinho, você não pode fazer isso, você tem que tomar banho, acabou, ele não vai tomar banho, ele vai teimar. E aquilo vai desgastando, né? Então, assim, ó, Joãozinho, que bacana, eu tenho isso aqui para fazer, você quer me ajudar? E tira do celular, desfoca, deixa acabar a bateria do celular, sabe? Vai aos pouquinhos tirando, não precisa entrar em guerra. Porque hoje, realmente, se brigar é pior, né? Jogos de tabuleiro ajuda muito a unir a família, ajuda muito no raciocínio da criança, tá mexendo a coordenação motora, não é só celular, gente, precisa, tá bom? O xadrez inclusive, ajuda no intelecto. O xadrez é fantástico. A criança aprender a pensar movimentos à frente é fantástico. E o xadrez, pode aprender de pequenininho. Pode, não pode tem aprender. Se eu ensino matemática para criança de 2 anos, qualquer criança consegue aprender xadrez. Pode ter certeza. Né? Então, muito boa dica essa, viu? De desfocar. Sim, desfocar. Dizer, é uma troca, né? Na verdade, a criança precisa entender que ela vai fazer uma coisa bacana com o pai e com a mãe. Entendi. Né? Se tu faz o celular, que é o melhor amigo, né? Vai ficar de lado um pouquinho. Sim, sim. Entendi. Muito tá boa bom? Dica, maravilhoso. É isso aí. Então, gente, ó, conhecemos aqui a Gisele. Eu não sei, tem mais algum assunto que faltou a gente falar que você gostaria de fechar? Fica olha, vontade, eu quero deixar os meus contatos à disposição de vocês. Perguntem. É, nesse momento, nós estamos todos nos ajudando, né? Nos ajudando e muito. E que bacana, as pessoas hoje não têm. Eu sinto uma falta tremenda de abraço, né? Eu sou muito sinestésica, mas hoje nós estamos nos abraçando através de uma dica, através de uma ajuda. Vocês não têm ideia do quanto faz a diferença para uma pessoa que esteja se sentindo sozinha. E às vezes os filhos estão se sentindo sozinhos, mesmo estando com a família inteira em volta, né? Alex, obrigado, viu? Nick e Gi, preciso estar aí para uma reunião, mas já acabamos aqui também, viu, querido? Deixa eu entrar em cena aqui, peraí. Obrigado, viu, Alex Silva, da sua presença, dos seus comentários. E a gente está terminando também, muito obrigado. Sim. Aí, um bom trabalho para você, boa reunião. Agradeço o bate-papo e estar compartilhando conosco tantas informações úteis. Fique com Deus, todos e até breve. Muito obrigado, seja muito bem-vindo ao meu perfil, viu, Alex Silva? E todos os amigos aqui da Gisele, todas as pessoas que seguem ela, sejam sempre bem-vindos. Sempre tenho convidados aqui excelentes, onde a gente aprende, né, com os convidados. Olha, hoje eu aprendi um monte de coisas interessantes, né? Sobre foco, sobre alimentação, sobre óleos essenciais, né? Sobre negociar com as crianças, né? Então é muito bom, porque a criança é o futuro do Brasil. Precisamos cuidar deles com muito amor, com muito carinho, para que eles aprendam, que eles façam valer o tempo deles, né? Para que eles sejam seres humanos melhores que nós, inclusive, né? Então, com a tecnologia, com a aprendizagem, a gente pode chegar lá. É com você, Gi. Fala o que você quiser. Fica à vontade. Muito obrigada. Os amigos do Nick são muito bem-vindos também.
a qualquer momento que vocês tiverem dúvidas, se vocês conhecerem alguém que passa por dificuldades com os filhos, indiquem esse vídeo, mandem esse vídeo para eles, mandem esse link. Se quiserem entrar em contato comigo, estou sempre aberta a recebê-los. Muito obrigada. É isso aí, gente. A gente vai ficando por aqui. Eu vou fechar, para quem não sabe, né? Eu sou diretor de TV, sou produtor de vídeos, né? Então, quem quiser fazer lives simultâneas nos seus perfis, né? Facebook, YouTube, Instagram, tudo ao mesmo tempo, eu consigo fazer aqui através do meu estúdio. Isso mesmo, gente. É, ou de repente você quer fazer online da tua casa e eu disparo, também consigo fazer simultaneamente, é só falar comigo, a gente tenta dar um jeitinho pra tudo, tá bom? E vou fechar com uma música em sua homenagem. Ah, gratidão! Tá bom? Também sou cantor e as minhas músicas têm uma onda quântica. O que é onda quântica? Tem sons de cura junto com as canções. Então quando você escuta minhas músicas, você recebe aí uma ressonância. E você, igual o óleo essencial faz com o cheiro, né? com o olfato, e também com o tato, como você sente esse hertz aí que está junto com a minha música para te dar uma coisa boa. Eu deixo através da vibração do som. Através da vibração do som. Então eu vou deixar aqui, deixa eu achar minha música aqui, só aumentar aqui, senão eu consigo enxergar. Vamos ver se agora vai. Vamos lá. Achei. Obrigado, gente. Fiquem com Deus. Sejam muito bem-vindos. E fica aí uma mensagem, né? Tente outra vez, tente sempre. Einstein tentou 100 vezes, ele não desistiu, ele chegou lá. A Gisele tentou um monte de vezes e hoje ela é uma das maiores empreendedoras lá de Suzano. Então tente, não deixe seu filho perder a energia não, faz ele tentar, tenta com ele, não desista. Aprendemos um monte hoje, vamos pôr em prática aí e fazer esse ano valer a pena, não vamos perder ele não. Obrigado, Gê. Gratidão, Nick. Obrigado. Sucesso. Gê. Obrigado, até próximo live. Namastê. Obrigado, gente.